Bom galera, seja bem-vindo ao canal Viver Mais. No vídeo de hoje eu vou falar para vocês da lâmpada espiã, tá? Muita gente tem essa lâmpada espiã e o que incomoda nelas é a voz, né? Surge uma voz nela dizendo para conectar o Wi-Fi, né? Ou a voz em inglês ou em coreano, né? Japonês. Então aquela voz, se é uma lâmpada espiã, já fica mais fácil da pessoa identificar, né? Já fica mais fácil de saber onde ela tá e muitas vezes interrompe, né? A visão da câmera espiã, porque aí já não se torna mais espiã. Eu vou mostrar para vocês como tirar o alto-falante dela, tá? Como tirar a câmera, a voz da câmera espiã, tá? Vai tirar o som dela. Ela não vai ter o som e não vai afetar em nada. Ela vai ter de volta, ela vai ficar como uma lâmpada espiã de verdade, porque ela não vai ter mais o som, tá? Mas você vai poder escutar ela normal, você vai poder ouvir a voz das pessoas, mas ela não vai falar mais, entendeu? Então vamos começar a desmontar. Você torce ela aqui assim, ó. Ela tem um fio aqui, que é do bocal da lâmpada. A gente vai tirar isso aqui, tá? Então vamos tirar. Tirou, tá? Foi desconectado, tá ok? Nós vamos deixar ela de lado e vamos tirar dois parafusos, tá? Esses dois parafusos, aliás, são 3 parafusos que nós iremos tirar, tá? Você tirando eles, não é bom encostar na placa-mãe para não estragar, tá? Só tira os parafusos. São 3 parafusos, você vai estar tirando eles, ok? Aqui está a plaquinha, não é bom colocar a mão, tá? Vamos deixar aqui. Agora nós vamos tirar esses outros 3 parafusos de dentro, tá? Se quiser também pode estar desconectando esse cabinho aqui, ó. Aqui, ó, desconectei o cabinho, tá? Não tem como errar ou colocar de novo, bem tranquilo, deixa ele ali de lado. Agora vamos tirar os 3 parafusos daqui de dentro. Voltei, tá? Fui achar uma chave de fenda Phillips menorzinha, tá? Tirei aqui, tá? De dentro. Agora vamos tirar a capinha dela, ó. Ela vai sair, ó, viu? Bem tranquilo, ok? Ó, saiu aqui. Aí o que nós vamos fazer? Nós vamos tirar esse outro parafuso, tá? É um outro parafuso que nós vamos tirar para ter acesso, tá? Ao alto-falante. Então vamos lá. Mais 2 parafusinhos. Tranquilo. É tudo conectado, não precisa, tá? De tá cortando nada. Só tendo chave Phillips, tá? É importante a chave Phillips.
Agora nós vamos tirar essa plaquinha, ok? Tiramos a plaquinha. Agora nós vamos desligar parte do alto-falante. Eu consegui, tá? Tirar o cabinho aqui do alto-falante. Você desconectou o cabinho, simples. Você repõe de novo os parafusos tudo de volta, tá? Porque é só desconectar o cabo do alto-falante. Então não tem muito segredo. Essa voz, ela realmente ela atrapalha mesmo, tá? Não é muito agradável. Vou conectar aqui bonitinho, parafusar, primeira plaquinha, colocar o parafuso. Colocado o parafuso, agora vamos colocar a outra capinha que estava em cima, tá? Que é essa. Deixar com cuidado. E agora vamos pôr os parafusinhos. Os parafusinhos, parafusar, tive que arrumar uma faquinha porque o parafuso o buraco é muito apertado, tá? Vamos lá. Lembrando aí, se inscreva no canal, tá? O link onde eu comprei essa lâmpada na descrição, tá? Onde eu comprei ela. É uma ótima lâmpada, tá o site aí, se vocês quiserem entrar no site, dar uma linha. Plaquinha, tá? Essa placa nós vamos conectar ela. Não tem problema com lado, porque ela não tem lado, tá? Pode estar encaixando ela. E agora nós vamos estar colocando os restos dos parafusos, os últimos parafusos, né? Vamos achar o ladinho certinho aqui, tá? Como que era colocado. Tranquilo, já achamos. Agora nós põe os primeiros parafusos. Segredo. Aqui eu tirei desconectei o cabinho e conecta o alto-falante. Foi só isso que eu fiz. Não tem como errar, tá? Pronto. Agora vamos conectar o cabo da energia, certo? Vamos
tem como errar, porque ele só vai entrar de um jeito. Conectou o cabo da energia. É só colocar, rodeou, pronto. Prontinho, tá ok? Se inscreva no canal, deixe nos comentários, tá ok? E até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.